acertou nosso ônibus, tá? Tá ali o resultado. Abre a janela aí pra mostrar aqui o resultado. Minha perna. Ó, nosso busão apedrejado, tá? Segurança nenhuma da polícia aqui de Pernambuco. Tem colegas meus feridos na excursão. Não só isso, como a gente não tem segurança nenhuma. Só nos acompanharam até a ida até o ônibus. E uma pedrinha dessa poderia ter machucado alguém mais gravemente. Fica aí o nosso recado, que a polícia de Pernambuco não fez absolutamente nada pela nossa segurança, tá?